No Dia Mundial da Luta contra o Câncer, o Instituto Nacional de Combate à Doença faz um alerta. Os casos devem aumentar em mais de 12% até 2025. A segunda causa de mortes por doenças do mundo pode ser evitada com diagnóstico precoce e mudança de hábitos. E quem explica pra gente é a repórter Nara Bandeira. Léa vivia uma rotina puxada de trabalho, sem tempo de ir ao médico, praticar exercícios e também sem se preocupar muito com a alimentação. Em plena pandemia, começaram os sintomas. Primeiro apareceu a diarreia, né? Foi muito intensa a diarreia e depois veio com sangue. Ela procurou logo o médico, fez todos os exames e veio o diagnóstico, câncer no intestino. É terrível, tirou 20 centímetros do intestino. O câncer de intestino ou colo retal é o terceiro tipo mais comum no Brasil, com mais de 45 mil novos casos e mais de 20 mil mortes por ano. Em primeiro está o câncer de pele não melanoma, geralmente menos agressivo, com 31% dos registros. Em segundo, o de mama, com 10,5% de todos os diagnósticos de câncer por ano. Estimativas do Instituto Nacional de Câncer apontam que o Brasil terá 704 mil novos casos da doença por ano entre 2023 e 2025, aumento de 12% em relação aos 3 anos anteriores. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, até 2030, o câncer deve superar as doenças cardiovasculares e se tornar a principal causa de mortes por doença no mundo. Esta oncologista recomenda visitas de rotina ao médico e hábitos saudáveis. Vamos fazer atividade física regular, vamos combater a obesidade, ter uma alimentação saudável, consumir álcool com moderação e não fumar. O diagnóstico precoce aumenta as chances de cura, como foi com a Léa. Essa doença é silenciosa, assim como qualquer um câncer, né? Que você sinta alguma diferença no seu corpo, procure logo, porque é muito rápido.